Cristo vive em mim. Eu sou feliz, sou muito alegre, pois eu sei que Jesus Cristo vive em mim. Eu vivia em um mundo de pecado, ser crente era cafona para mim. E veja só o que aconteceu, hoje sou crente e com orgulho eu canto assim. Eu sou feliz, sou muito alegre, pois eu sei que Jesus Cristo vive em mim. Eu sou feliz, sou muito alegre, pois eu sei que Jesus Cristo vive em mim. Aleluia! A paz do Senhor Jesus, povo de Deus. Bom dia! Deus abençoe a sua vida, abençoe a sua família, que o Senhor derrame das suas gloriosas bênçãos dos céus sobre a sua vida, sobre a sua família. Pastora Jocenete, a paz do Senhor. A paz do Senhor, pastor, a paz do Senhor, família, pão da vida, bom dia, bom dia, bom dia. Que Deus venha nos abençoar grandemente nesse início de semana, né? Segunda-feira. Abençoada, guardada, guiada, controlada por esse Pai maravilhoso. Um bom dia bem especial, cheio do amor de Deus. Amém, amados, queridos, nós vamos falar hoje sobre a proteção de Jesus Cristo. Jesus que na Bíblia é chamado do leão da tribo de Judá. Isso é interessante a gente saber o porquê que ele é chamado leão da tribo de Judá. Isso é porque ele é o leão da tribo de Judá, porque ele é o rei, rei dos reis, senhor dos senhores, e sua família era da tribo de Judá. Deus tinha prometido que o Salvador viria de Judá, e o leão representa a força e o poder. Em Apocalipse 5:5, Jesus é descrito como o leão da tribo de Judá. Essa é uma referência a uma profecia de Jacó sobre a descendência de seu filho Judá. Cada um dos filhos de Jacó teve o nome de uma tribo de Israel. Ainda no seu leito de morte, Jacó profetizou que Judá seria como um leão, que reinaria e teria poder. Está em Gênesis 49:9-10. Aleluia. O leão é o rei dos animais. Por causa de sua força, o leão domina sobre todo o território que ele habita e todos os animais o temem. Por isso, o leão se tornou símbolo da realeza. Jacó profetizou que Judá sairia ali um reinado eterno, e saiu Jesus, o rei eterno. Pelos seus pais terrenos, Jesus era descendente do rei Davi, que era da tribo de Judá. Aleluia. O reino de Davi terminou, mas o reino de Jesus é para sempre. Ele é o verdadeiro leão da tribo de Judá, porque todo poder e toda força pertence a ele, como está em Filipenses 2:9-11. Jesus venceu todos os inimigos, até mesmo a morte. Aleluia. Ele é o rei de todas as coisas. E o simbolismo do leão da tribo de Judá? Na Bíblia, o leão é usado muitas vezes para representar força e poder. O leão não tem medo e enfrenta seus inimigos com coragem, como está em Provérbios 28:1. Ele impõe respeito. O leão é considerado o rei dos animais e o mais imponente animal da selva. Mas a figura do leão nem sempre está associada à nobreza e às coisas boas. Também pode representar a ferocidade e a violência. O leão persegue a sua presa com astúcia e ataca sem misericórdia. Aleluia. A sua mordida é fatal, e por isso que a Bíblia diz que o diabo é como um leão que anda rugindo ao nosso derredor, buscando a quem possa tragar. Isso está em 1 Pedro 5:8. Em algumas passagens, o ataque do leão também representa o castigo de Deus. Mas nós vamos ver alguns versículos que falam sobre a proteção de Deus para as nossas vidas. Aleluia. Vamos ver aqui o que está escrito em Salmo 33:20. Nossa esperança está no Senhor. Ele é o nosso auxílio e a nossa proteção. Está vendo? Aleluia. Nossa esperança é o Senhor Jesus. Ele é o nosso auxílio, a nossa proteção. No Salmo 16:1, o que é que o salmista diz? Protege-me, ó Deus, pois em ti me refugio. Jesus disse em Lucas 21:17, olha o que ele falou: Todos odiarão vocês por causa do meu nome. Contudo, nenhum fio de cabelo da cabeça de vocês se perderá. É perseverando que vocês obterão a vida. Aqui Jesus, aleluia, estava falando da proteção dele ao povo dele,
a cada um de nós que faz parte do cristianismo, que somos cristãos, que somos abençoados, guardados e protegidos pelo Senhor Jesus. Nós sabemos que os cristãos no mundo todo são perseguidos, mas o Salmo 91,7 vai nos dizer, ó: 1.000 poderão cair ao teu lado, 10.000 à sua direita, mas nada o atingirá. E o salmista, no Salmo 121, versículos de 1 a 8, olha o que é que ele diz: Levanto os meus olhos aos montes e me pergunto: de onde me vem o socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez o céu e a terra. Ele não permitirá que você tropece, e o seu protetor se manterá alerta, sim. O protetor de Israel não dormirá. Ele está sempre alerta. O Senhor é o seu protetor, como sombra que o protege. Ele está à sua direita. De dia o sol não ferirá, nem a lua de noite. O Senhor protegerá de todo mal, protegerá a sua vida. O Senhor protegerá a sua saída e a sua chegada, desde agora e para sempre. Glória a Deus. Essa palavra vai nos garantir a proteção de Deus. A proteção de Deus na vida do seu povo é um cotidiano. Quando Deus tirou o povo do Egito para o deserto, Deus os estava protegendo de uma maneira tremenda e poderosa. Aleluia. Durante o dia, o sal causticante do deserto, o calor era amenizado pela nuvem, a Shekinah de Deus. E não era uma nuvem qualquer, era uma nuvem que protegia 3 milhões de pessoas do sol causticante do deserto. E como os irmãos sabem, o deserto durante o dia é muito quente e durante a noite esfria demais. Então, durante a noite, se de dia tinha a nuvem para proteger do sol, de noite tinha a coluna de fogo para aquecer o povo de Deus e não os deixar morrer de frio. O alimento vinha do céu, o maná vinha do céu, a água brotava da rocha, as codornizes desciam do céu. E a palavra vai dizer que Deus manteve o seu povo 40 anos no deserto. Aleluia. Nem suas roupas se desgastaram, nem as suas sandálias envelheceram. Olha a proteção de Deus, até nas vestimentas. Por isso que Deus diz, falando sobre dizimistas e ofertantes, em Malaquias 3:10, ele prossegue dizendo que por amor a você repreenderei o devorador, para que não toque naquilo que te pertence. Então Deus protege o seu povo guardando contra o ataque do devorador. E nós somos protegidos por Deus. Aleluia. Em tudo na vida. Se você parar para pensar quantos livramentos Deus já te deu, quantas vezes a mão de Deus se pôs na sua frente para não permitir que você fosse atingido de alguma coisa, o Senhor tem guardado o seu povo de uma maneira tremenda. Ele tem sido a torre de proteção. Veja o Salmo 144, versículos 1 e 2. Bendito seja o Senhor, a minha rocha, que treina as minhas mãos para a guerra e os meus dedos para a batalha. Ele é o meu aliado fiel, a minha fortaleza, a minha torre de proteção e o meu libertador. É o meu escudo, aquele que me refugiu. Ele submergirá a mim os povos. Aleluia. Olha o que diz Isaías 31:5. Como as aves do Dão protegerão aos filhos. Como as aves dão proteção aos filhos, perdão, pastor, com as suas asas, o Senhor dos Exércitos protegerá Jerusalém. Ele o protegerá e o livrará. Ele o poupará e o salvará. Aleluia. Glória a Deus. Amados, queridos do Senhor, nós precisamos nos lembrar de que Deus, Ele é o nosso protetor. Não importa a situação que estejamos enfrentando, Deus vai estar sempre à nossa disposição. Deus, quando você aceita Jesus como Salvador de sua vida, você tem a proteção de Deus, você tem os cuidados. Deus, Ele é Pai, e não é um Pai qualquer. Ele é um Pai amoroso, que defende seus filhos, que guarda seus filhos, que protege seus filhos. E nós vamos agora orar, e nessa oração vamos pedir de Deus, que Deus possa nos guardar e nos proteger. A nossa oração hoje é para dizer: Senhor nosso Deus e nosso Pai,
Aleluia. Pai querido, Deus amado, nós estamos aqui para agradecer, sim, pela proteção que o Senhor tem nos dado. Sim, Senhor. Deus, pelo amor, pelo carinho. E nós queremos pedir, Deus, a tua proteção para todos, Pai, que estão nos assistindo. Sim. Nós sabemos, meu Pai, que muitos que estão nos assistindo, Pai, estão passando por momentos difíceis. São as situações mais adversas possíveis. Sim, meu Pai. Há famílias que estão ameaçadas, ameaçadas pela escassez, pelo desemprego. Pai, famílias, Senhor, ameaçadas pela violência urbana. Senhor. Famílias ameaçadas por outras situações. Há casamentos, sim, que estão ameaçados. Pai querido, Deus amado, há irmãos e irmãs que estão trabalhando, mas estão, Senhor, sem segurança no seu local de trabalho. Sim, estão se sentindo também ameaçados. A esposa que está preocupada porque está vendo a estabilidade do seu casamento ameaçada. Há mães de família, Pai querido, que estão, sim, preocupadas porque estão vendo seus filhos sendo ameaçados por essa violência, pelo narcotráfico, pela violência urbana. Aleluia. Pai, nós queremos colocar todas essas situações na tua presença, para receber, Deus, a tua mão poderosa, a nos abençoar, nos guardar, nos proteger. Por isso, Paizinho querido, Deus amado, nós pedimos em nome de Jesus Cristo, que o Senhor chegue com providência, Deus, na vida dessas famílias, na vida dos teus filhos e filhas que têm colocado diante de ti em oração os pedidos pela tua proteção. Pai, cuida, Senhor, de cada um de nós. Visita os corações aflitos, cansados, e nos dá, meu Deus, a paz que excede, sim, todo entendimento, Pai, nos guardando, nos protegendo, Senhor, nos livrando de todo perigo, de todo toda maldade. Mal, meu Pai. Pai, visita agora o coração de cada um de nós. Meu Pai, e nos dá a paz que excede todo entendimento. Senhor. É o que nós pedimos e agradecemos. Nome, no nome de Jesus Cristo. Amém, meu Pai. Amém. Amém. Glória a Deus. Muito bem, queridos. Olha, deixe na descrição do vídeo ou no chat o seu pedido de oração. Coloque o nome das pessoas que você pede oração, que eu e a pastora Jocenete estamos com 3 caravanas para Israel e vamos levar os cadernos com os nomes de vocês para orar nos locais onde Jesus operou grandes milagres. Aleluia. Nós vamos agora em junho e, com a permissão de Deus, vamos em junho, em novembro e em junho do próximo ano. E nessas 3 caravanas, todos que escreverem aí o nome da família pedindo oração, nós vamos levar, e isso não vai custar absolutamente nada. Sim. Nós vamos, com a nossa caravana, eu e a pastora, orarmos pela sua vida, orarmos na Terra Santa, na terra que Jesus pisou. Aleluia. E onde ele realizou grandes milagres. Vamos orar e pedir a ele que realize grandes milagres na sua vida. Tá bom? Em nome de Jesus. Estou meio gripado, mas com a permissão de Deus, estarei com vocês no culto do lado daqui a pouco. Em nome de Fique Jesus. Na paz. Deus abençoe a todos. Amém. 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 Deus abençoe.